pertencer a Willman. Novidade na Câmara do Mal. Está bom, Sr. Exford? É, está ótimo para quem nunca viu o Besouro Verde, Sr. William. Ah, tenho que agradecer suas inscrições no Sentinela, por isso. Paul. Sim, Sr. William? Meu assistente, Paul Garrett, Sr. Exford. Muito prazer. Eu acho que conseguiríamos efeito melhor com as luzes. Sim, senhor. Por aqui, senhorita e senhores. São todos astros da Câmara do Mal um dia ou outro. E muitos deles do Corredor da Morte. Coronel Stanhope Lane, que nunca foi coronel, mas descobriu que a manteiga era um meio bem eficiente de administrar arsênico a meia dúzia de viúvas ricas. Jake Reg, que insistiu ter cumprido ordens dos pequeninos, sugerindo que os enforcassem ao invés dele. James Rancourt. O bruxo de Carwell. Meu sócio e historiador. Da Irlanda e ele sabe mais sobre essa gente do que as autoridades. Jimmy o Pistola. O carrasco do bando amarelo. Nos registros policiais, matou mais de 100 gangsters na luta dos meninos contra Lonnie White para controle ilícito do uísque e cerveja. Quando Lonnie e os meninos fizeram as pazes, Jimmy ficou sem trabalhar e então matou os dois. O Echarpe. Identidade desconhecida. Durante anos, antes da chegada do Besouro Verde, foi o astro da Câmara do Mal. Noturno, brutal, sem medo da polícia. Matava usando uma echarpe branca como garrote. Não foi capturado. Até que, faz mais de 20 anos, simplesmente ele sumiu. Mas nem o grande é insubstituível, como será o próprio Besouro Verde um dia. Agora, se quiserem tirar as fotografias, estarei na biblioteca até tarde, Peter. Estou revisando minhas notas históricas com cuidado para esclarecer nossos clientes sobre o novo astro. Eu poderia estar aqui quando você voltar, James. Minha oficina requer ter atenção. Paulo acompanhará os senhores e trancará tudo aqui. Obrigado a todos. Mais um desafio para o Besouro Verde, seu auxiliar Cato e seu arsenal sobre rodas, o Beleza Negra. Para a polícia, eles são criminosos procurados. Mas, na verdade, o Besouro é Britt Ray, proprietário do Sentinela Viária. Sua identidade é conhecida apenas de sua secretária e do promotor público. E agora, para defender os direitos e deveres dos cidadãos decentes, surge o Besouro Verde. Fox Filme do Brasil apresenta... O Besouro Verde.
estrelando Van William e Bruce Lee. Versão brasileira, A.C. Sampaio. Três metros de mim. Mas começou a andar para o meu lado com a echarpe. Ele andava meio estranho, de perna dura, E seu rosto, eu me lembro do seu rosto, ou do que podia ver dele. Era fixo, sabe? Como cera, talvez. Sim, sim, era meio pastosa como cera. Sim, obrigado, senhorita. O senhor Graham aqui vai levá-la à fotogaleria. E um repórter tomará nota de sua história. Obrigada. É impossível, Mike. Não para o Peter Wilman. Ele não tem muita chance de vida. É, ela não poderia inventar essa história. Eu estava na polícia dia 21 fazendo um pouco de hora noturna com o sargento quando ela chegou e... Mike, a redação chama. Um guarda do parque encontrou um homem barbado. Perdeu na neblina, mas achou um homem morto caído perto de um banco. Disse que foi estrangulado. Fala 194. Fala 194. Mais um suspeito. Grove Maple. Vá para lá 194. Certo. Vai para que lado? Sul na Maple. Certo. Vamos lá. Frank. Bom dia. Residência do Sr. Reid. É isso mesmo. Sua secretária. Obrigado. Alô, senhorita. Mike telefonou da delegacia central. O estrangulador foi interrompido durante um ataque. Um dos guardas acha que pode tê-lo atingido, provavelmente no ombro. Depois perdeu na neblina. Obrigado. Como vai indo com a pesquisa? Bem, achei muito pouco até agora. Ainda quer que eu passe aí quando terminar? Já que o homem está às soltas, quero sim. Ainda às soltas. A polícia fez contato com ele, atirou, perdeu-o na neblina, mas acha que o feriu. Assim diminui o pânico. Convencendo o povo que não há um boneco de cera andando aí às soltas.
Mas o que está andando às soltas, Frank? E por quê? É uma boa pergunta. A primeira pessoa atacada foi Peter Wilman. O que significa para nós? Isso nos dará uma direção. Escritório, Sr. Wraith? Sim, senhor. Qual o último relatório sobre a condição de Peter Wilman? Crítico. Ainda está inconsciente. Mais alguma coisa? Um homem chamado James Rancour queria falar com o Mike. Disse que ouviu as notícias quando saiu da biblioteca hoje. Era o sócio de Wilman. Informei a delegacia central. Obrigado, senhorita. Tem que haver uma resposta num lugar. Bem, começou no museu de Wilman. É, e talvez seja lá que termine. Uma bala. É. E a roupa está úmida. Há muitas lendas de figuras do mal no Oriente. As pessoas dizem que elas retornam à vida, às vezes, pela própria malevolência. James Rancourt que escreveu isso. Era o sócio de Wilman no museu. Faz pesquisa e conferência ao pessoal. Há uma pequena informação aí que me interessa. Vina Rose é a rainha do burlesco que o Echarpe admirava. Achar uma vedete que trabalhava na cidade há 10 ou 15 anos é como achar uma porta escancarada direto para a Casa da Moeda. É, mas eu achei. Nosso repórter noturno telefonou para um agente. Ele lembrou-se dela. Seu nome real é Hazel Smith e mora num pequeno apartamento no bairro de Chelsea. Sobre o que quer falar comigo? Quem é o Echarpe? Qual o seu nome real? Eu não sei. Veja, ele surgia tão de repente e nunca fez um avanço. Por que continuava voltando? Eu sei lá. A menos... Talvez fosse porque eu era uma boa ouvinte. Entende? Costumava entrar em meu quarto sempre. E lá estava, sentado no escuro. Levava uma grande garrafa de champanhe gelado. Levava também caviar. Era tão escuro como o interior do meu bolso. E também uns camarõezinhos congelados. E então ele começava a falar.
Eu digo, ele o convenceria a mergulhar num rio de piranhas. E gostaria. Está falando dos brutais assassinatos? Não. Não, nunca. Ele nunca falou sobre isso e eu não acredito que tenha cometido essas coisas. Ele sempre me tratou como se eu fosse uma rainha. Ele sempre foi um assassino e poderá ser de novo. Não, não. Não é possível. Eu sei que ele está morto, eu sei. Ora, ele teria vindo me ver de novo se não estivesse morto e... Ele nunca veio. Já esteve no Museu de Cera para ver a figura que fizeram dele? Eu não suportaria. Qual foi a última vez que o viu? Bem, eu estava saindo do Teatro Burlesco e ia até uma casa de hambúrguer para comer um hambúrguer. Já passaram o show da meia-noite e era bem tarde. Era sempre tarde quando eu o via. E quando passava na porta do teatro, lá estava ele. Estava lá fora, dentro do carro, esperando por mim. Ele disse que ia embora. Ia se tornar imortal. O povo jamais esqueceria em todo aquele tempo. Era o que queria. Então... Então, ele me deixou no bar de hambúrgueres e foi só isso. E ainda não acreditou nesses roubos e assassinatos? Já disse, ele me tratava como uma rainha, como uma rainha! Sr. Reid? Exato. Sou James Hancourt. Sr. Hancourt, sente-se. Que tal acharia ganhar $1.000 por um dia de trabalho? Ah, eu gostaria de ganhar $1.000, Sr. Reid, mas eu não sei o que poderia fazer para ganhá-los. O Sr. Exford me disse que era o pesquisador do Museu de Cera. Não, obrigado. Sim, e também sócio. Vinha sendo uma proveitosa associação. E fez um profundo estudo do Echarp? Sim, eu esperava escrever um livro sobre o homem. Achei-o fascinante e peculiar em sua invencibilidade. O que sentiria se o Echarp aparecesse hoje? Eu duvido, mas acho que devemos aceitar o que os outros viram. Ótimo. Que seja esse o tom do seu artigo. O seu material de pesquisa está acessível? A maior parte dele está no museu. Ótimo. Eu gostaria que visse os arquivos do Sentinela escolhendo uns retratos para acompanharem o artigo. Depois trará o material de pesquisa. É sempre bom dar provas fotográficas aos nossos leitores. Sr. Reid, infelizmente não sou bom datilógrafo. Sr. Hancourt, nós temos muitas datilógrafas e poucos técnicos.
está fazendo aqui? Disseram-me que ele voltaria à vida hoje. Queria ver se era verdade. Se ele se lembrava. Mas ele não se lembrou. Não é imortal como prometeu. É só feito de cera. Acho que vou agora. Não, fique. Você se lembrou. E isso é que é importante. Parte da imortalidade é que alguém seja lembrado. Não percebe isso, querida? Eu não sei, eu... Átila Uno é imortal. Jaca Estripador, Barba Azul, Capitão Kidd. Grandes intelectos que lutavam com o problema de o que os impelia para suas grandezas. E agora, Vina, o Echarpe se junta a uma exaltada companhia. Você é o Echarpe? Não. Aquele é o Echarpe. Eu sou a nave de sua imortalidade. A via aberta para a sua glória. Chamou-me divina. Não saberia quem eu sou se não fosse. Posso ouvir em sua voz. Posso vê-lo em seus olhos. Você é o Echarpe. Agora você ganhou uma imortalidade que é só sua. Porque você será a sua última vítima. Em algumas semanas, nós já teremos posto aqui a nova cena que a polícia encontrará amanhã. Você não será como está agora. Porém, eu me lembrarei de você. Prometo-lhe, Vina. Não, não pode ser. Não deve ser. Só o Echarpe é imortal. Só o Echarpe é imortal. Não. Só o Echarpe é imortal. Só o Echarpe é imortal. Já que recusou o serviço de advogado para o interrogatório, o senhor Denwas aqui foi nomeado para proteger os seus interesses. Eu já não tenho nenhum interesse, senhor. Meu departamento, porém, tem. E bastante. Quer fazer uma declaração? Está num livro. Eu escrevi. E atesto sua autenticidade. Mas eu não sei onde ele está. Eu acho que aparecerá. Sr. Scanlon. Sim? Quando a polícia achou-me, havia uma mulher lá. Uma mulher muito linda. Não havia ninguém lá. Então foi sonho. Um dos guardas me disse que quando Rancourt acordou, insistiu que fora atacado pelas figuras de cera do Besouro Verde e seu chofer. Podia ter sido um sonho também. Talvez. Quando a polícia revistou o museu, acharam as duas figuras de cera sentadas em cadeiras na oficina do estúdio. Thank you.